Amigos, o governo corrigiu a tabela do imposto de renda abaixo do índice de inflação. 4,5% quando o IPCA previsto está em torno de 5,7%. Os próprios agentes fiscais estão considerando isso uma covardia com o contribuinte, que antes, ganhando até R$ 1.840 por mês, ficava isento do imposto de renda. Agora, se ganhar acima de R$ 1.787,77, vai pagar imposto. É realmente cruel, né? Nós vivemos no Brasil da tributação. Isso para quê? Para, quem sabe, patrocinar mensalões, as viagens do Renan e companhia. Ora, façam-me o favor.